Mais um dia turbulento em Brasília. Em rápida reunião, o PMDB decidiu deixar o governo Dilma. Fato que já vinha se desenhando há algum tempo. Agora o partido pede que ministros e filiados entreguem os cargos no executivo. O encontro durou menos de 5 minutos. O vice-presidente da República, Michel Temer, não compareceu, mas participou ativamente para o resultado de hoje. Coube ao senador Romero Jucá, vice-presidente do PMDB, anunciar o rompimento com o governo. A partir de hoje, nessa reunião histórica para o PMDB se retira da base do governo da presidenta Dilma Rousseff. E ninguém no país está autorizado a exercer qualquer cargo federal em nome do partido PMDB. A decisão coloca mais lenha na crise política. O PMDB era o principal partido da base de sustentação do governo. Ao todo, a legenda tem 6 ministérios, inclusive em áreas prioritárias como saúde, comandada por Marcelo Castro. No Congresso, o partido conta com 68 deputados e 18 senadores. No entanto, Dilma nunca contou com a totalidade dos votos dos parlamentares da legenda. Tinha uma ala que apoiava o governo, liderada principalmente pelo senador Renan Calheiros, e outra da oposição, sob o comando de Eduardo Cunha. Agora, o medo do Palácio do Planalto é que outros partidos sigam o PMDB e também deixem o governo. A saída do PMDB da base aliada foi alvo de comentários ácidos, tanto dos oposicionistas como dos apoiadores do governo. O líder do PT na Câmara, Alfonso Florencia, afirmou que a movimentação feita pelo vice-presidente Michel Temer é um desrespeito ao voto popular. O que surpreende é um constitucionalista adotar tão abertamente uma posição golpista. É isso que Michel Temer está fazendo hoje, vai entrar para a história como golpista. O deputado federal Ivan Valente, do PSOL, também foi enfático. A saída Temer, nesse momento, é um golpe a todos os que estão na rua, de qualquer jeito, porque é levar a corrupção para dentro do governo e a impunidade de Eduardo Cunha e de toda a liderança do PMDB que está na Lava Jato. Já o senador Aécio Neves, do PSDB, acredita que a saída do PMDB levará outras forças partidárias que sustentam o governo. A saída do PMDB fecha a tampa do caixão de um governo moribundo, que não tem mais condições mínimas de sinalizar para aquilo que todos nós, acima de partidos políticos, queremos: a retomada do crescimento, da geração de empregos e a melhoria dos nossos indicadores sociais. O ministro da Ciência e Tecnologia, Celso Panceira, decide ficar no cargo e afirma que não vai deixar o PMDB. A decisão do ministro vai contra a determinação do Diretório Nacional, que rompeu com o governo da presidente Dilma. E não é só ele. A ministra da Agricultura, Cátia Abreu, também quer permanecer no cargo. Outro que deve ficar no governo é o ministro da Saúde, Marcelo Castro, que é deputado federal pelo PMDB e já havia se manifestado contra o rompimento com a presidente. O PMDB pediu que os 6 ministros filiados entreguem os cargos que ocupam no governo federal. Amanhã é a vez do PP discutir se também deixa o governo. Reuniões das bancadas estão agendadas no Senado e na Câmara dos Deputados. A ala pró-impeachment do Partido Progressista soma 30 dos 49 deputados da legenda. Vamos agora ao comentário de política com José Neumann e Pinto. Ele fala justamente da saída do PMDB do governo. Olha aí, Lula, Dilma, PT, os bate-paus do PT, todo mundo pode gritar contra o Eduardo Cunha, contra o Sérgio Moro, contra a Justiça e agora contra o Michel Temer. Mas a verdade é que Dilma cavou a sua própria cova e continua cavando com as mãos e com os pés. Ela chegou perto, ainda não está definido, do impeachment, hoje com a entrada do PMDB na oposição, fazendo as maiores lambanças, principalmente essa agora, de usar um orçamento minguado para comprar voto em seu favor. Em relação ao novo inimigo a enfrentar, o Michel Temer, é bom lembrar que, em primeiro lugar, ele foi eleito junto com ela, constitucionalmente, pela ordem do Estado Democrático de Direito, sem golpe. Ele foi votado
com o mesmo número de eleitores que ela e só tomará posse se ela for impedida e só ficará no governo, nessa situação grave que está o país, se ele fizer exatamente o contrário dela. Se em vez de nomear ministérios cada vez piores, como a cantiga da perua, de pior em pior, ele nomeou o melhor e empossar o melhor ministério possível no Brasil. Sem negócio de política nem nada. O melhor possível, um governo de união nacional. Senão, ele também vai para o fundo do poço. Bom, eu volto quinta-feira, conto com você aqui direto ao assunto. Até! O dia começou agitado na política também aqui em São Paulo. Isso porque foi deflagrada a segunda fase da Operação Alba Branca. A operação investiga a suspeita de fraude em licitações da merenda de escolas públicas no estado. Segundo o promotor do caso, Leonardo Romanelli, os contratos já verificados somam 7 milhões de reais. E 10% desse valor, ou seja, 700 mil reais, foram para propinas. A Polícia Civil e o Ministério Público cumpriram 10 mandados de busca e apreensão e 7 de prisão temporária em 4 cidades do interior paulista e na capital. Entre os presos estão Leonel Júlio, que foi presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo entre 1975 e 1976, e Sebastião Miziara, presidente da União dos Vereadores do Estado. A Operação Alba Branca investiga também o atual presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo, Fernando Capez, do PSDB. A investigação sobre ele corre no Tribunal de Justiça do Estado. Capez não quis conversar com a imprensa, mas disse em nota que repudia com veemência a ligação do nome dele à operação e diz que isso é uma injustiça. Também é investigado o ex-chefe de gabinete da Casa Civil do governo de Geraldo Alckmin, Luiz Roberto dos Santos, conhecido como Moita. A Operação Alba Branca investiga esquema que envolve pagamento de propina a funcionários públicos e deputados estaduais para que licitações de compra de merenda escolar fossem fraudadas, beneficiando, assim, a COAF, Cooperativa Orgânica Agrícola Familiar. Segundo a investigação, as propinas variavam entre 10% e 30% do total do contrato firmado entre a COAF e 22 prefeituras. Esse valor era incluído no preço final, o que ocasionava um superfaturamento dos produtos negociados. Na primeira fase, deflagrada em 19 de janeiro deste ano, 6 pessoas foram presas, entre elas o então presidente da COAF, Carlos Alberto Santana da Silva. Todos foram soltos depois de aceitarem um acordo de delação premiada. O Jornal da Gazeta, edição das 10, tentou, mas não conseguiu contato com as defesas de Leonel Júlio e Sebastião Miziara. Além da Operação Alba Branca, outro escândalo ganhou espaço hoje aqui em São Paulo. A Justiça aceitou a denúncia do Ministério Público contra executivos de empresas multinacionais acusados de envolvimento no cartel de trens. A fraude teria acontecido em 2009, durante o governo José Serra, do PSDB. A denúncia foi apresentada no início do mês pelo promotor Marcelo Mendrone, do GDEC, o Grupo Especial de Delitos Econômicos do Ministério Público de São Paulo. De acordo com o documento, os envolvidos integraram cartel de trens e materiais ferroviários e cometeram crime contra a ordem econômica. São citados 5 representantes e funcionários da francesa Alstom e 2 da empresa espanhola CAF. De acordo com o MP, em 2009, durante a gestão do então governador José Serra, as duas empresas fraudaram a licitação para o fornecimento de 24 novos trens e o serviço de manutenção do total de 228 carros ferroviários para a linha 8 Diamante. A denúncia apresenta também e-mails trocados entre executivos da Alstom e da CAF. As mensagens mostram que os representantes das empresas combinaram como se comportariam na licitação. O Ministério Público afirma que, pelo teor das conversas, a CAF teve a certeza da não participação de outras empresas na concorrência e ofereceu o preço que bem entendeu. A diferença da proposta em relação ao valor de referência da CPTM apresentado no edital foi de apenas 0,0099%. O MP afirma que, se houvesse verdadeira disputa entre as empresas, evidentemente seria muito arriscado a CAF oferecer proposta tão próxima ao valor de referência.
A denúncia foi aceita pela juíza Rosiane Cristina de Aguiar Almeida, aqui da 29ª Vara Criminal do Fórum da Barra Funda. Com a decisão, os 7 funcionários, 5 da Alstom e 2 da CAF, passam a ser réus no processo. A juíza também fixou 10 dias para que todos os envolvidos se manifestem. O Ministério Público também afirma que há indícios de que integrantes das empresas Siemens, Bombardier, Tejofran, Mitsui do Brasil e MGE também participaram do cartel nos trens de São Paulo, mas que nesses casos as provas não foram suficientes para oferecer denúncia. Em nota, a CAF afirma que tem colaborado com as autoridades no fornecimento de todas as informações e que atua estritamente dentro da legislação brasileira. A Alstom afirma que a ação tem como parte apenas pessoas físicas e que irá colaborar com as autoridades quando for solicitada. O vereador André Matarazzo, que deixou o PSDB há 10 dias, vai se filiar ao PSD. O Partido Social Democrático tem como um dos fundadores o ex-prefeito de São Paulo, Gilberto Kassab, atual ministro das cidades do governo Dilma. O anúncio oficial só vai acontecer amanhã. André Matarazzo se desfiliou do PSDB após o partido revogar a decisão de adiar o segundo turno das prévias para definir o candidato do partido à eleição para prefeito de São Paulo. Sem André Matarazzo na disputa, o pré-candidato João Dória Júnior concorreu sozinho nas prévias e foi confirmado como representante do PSDB nas eleições para a Prefeitura de São Paulo. O vereador ficou no PSDB durante 25 anos. E hoje foi um dia abafado em São Paulo. Por causa da alta umidade do ar, choveu forte aqui na capital e em algumas áreas houve até granizo. E será que a semana toda vai ser assim? Vamos à previsão com Mariana Armentano. O calor está intenso e a umidade relativa do ar está bem alta. Assim, não dá para descartar as pancadas fortes de chuva por todo o estado. Em todas as regiões paulistas, a quarta-feira promete tardes muito quentes, com temperaturas acima dos 30 graus. Os maiores volumes de chuva estão previstos para acontecer nas regiões sul e nordeste do estado. E nem a chuva refresca, o tempo fica bem abafado. A máxima vai aos 35 graus em Votuporanga, no centro-norte paulista faz até 34 na cidade de Ribeirão Preto e no litoral, máxima em torno dos 28 graus em Caraguatatuba e dos 29 em Santos. Em toda a faixa leste, falando inclusive aqui da Grande São Paulo, o dia amanhece com mais nebulosidade, mas o tempo ainda fica bem abafado, por isso não dá para descartar aquelas pancadas mais fortes. Mesmo com a chuva, as temperaturas nessa quarta-feira ficam entre 20 e 29 graus. E o tempo continua bem parecido, com máxima também de 29 graus, tanto na quinta quanto na sexta-feira. E agora é o momento da sua participação aqui no Jornal da Gazeta, edição das 10. Pelo WhatsApp, você pode enviar fotos e vídeos de até um minuto, denunciando problemas na sua cidade, no seu bairro. Envie pelo nosso WhatsApp, o número é 991616121. O importante é gravar o vídeo na horizontal. E esse material pode se transformar em uma reportagem aqui nos nossos telejornais. A denúncia de hoje foi enviada por moradores da Zona Sul de São Paulo. Olá, boa noite. Os moradores de Santo Amaro estão indignados com o desperdício de água limpa. Vocês estão vendo aí a falta d'água aí no Brasil, em São Paulo. E aqui, vocês estão vendo aqui esse monte de água aqui sendo todo dia despejado sobre as ruas, sobre as valetas, os esgotos, saindo de um shopping em Santo Amaro, na Zona Sul de São Paulo. Esse prédio aí no vídeo é a Galeria 13, que fica na rua Barão de Duprá. Segundo os moradores, esse despejo de água acontece há mais de um ano, normalmente por volta das 11 horas da manhã e o meio-dia. Os moradores já entraram em contato com a Sabesp, com a Prefeitura, mas hoje esse telespectador conseguiu conversar com a Sabesp e foi informado que não há nenhuma denúncia para o local, mas que a Sabesp vai verificar a reclamação. Se você também está insatisfeito com algum problema aí no seu bairro, pegue o seu celular, grave um vídeo com o celular na posição horizontal, que fica com a imagem melhor e mais bonita, e mande aqui pra gente. O nosso número é 0DDD11, daqui de São Paulo, 991616121. E mais detalhes também estão no nosso site. Eu vejo vocês amanhã. Até lá!
E a Sabesp diz que enviou uma equipe ao local, mas que não encontrou o vazamento relatado pelo nosso telespectador no vídeo. Em São Paulo, para uma plateia com integrantes do Ministério Público, o juiz Sérgio Moro diz que a justiça não consegue resolver o problema da corrupção sozinha. Ele traçou um paralelo entre a Operação Lava Jato e a Operação Mãos Limpas da Itália, que prendeu mafiosos. Em seu discurso, Moro convocou setores da sociedade a se engajar no combate à corrupção e afirmou que isso é um problema suprapartidário. A segurança do prédio da Procuradoria Regional da República em São Paulo foi reforçada. No auditório, o juiz Sérgio Moro, um dos palestrantes, chegou escoltado por pelo menos 8 homens. O simpósio sobre o combate à corrupção foi dirigido a membros do Ministério Público, usando como gancho as diferenças e semelhanças entre as operações Lava Jato e Mãos Limpas, que nos anos de 1990 levou para a cadeia na Itália políticos e empresários envolvidos em corrupção. O juiz Sérgio Moro não autorizou a gravação de sua fala, mas os jornalistas puderam acompanhar dentro da sala. Moro também traçou um paralelo entre as duas investigações. Disse que tanto a brasileira quanto a italiana foram desencadeadas por fatos banais e revelaram um esquema de corrupção sistêmico. O juiz concluiu a fala dizendo que a justiça tem um papel relevante, mas sozinha não consegue resolver o problema da corrupção. Também participaram do evento o procurador da República, integrante da Lava Jato, Paulo Roberto Carvalho, e o magistrado italiano Pier Camilo Davigo, que integrou a Força-Tarefa Italiana. Ele defendeu as delações que sustentaram a Operação Mãos Limpas e rebateu uma crítica que também atinge a Lava Jato, de que as prisões servem para forçar os suspeitos a delatar. O procurador Paulo Roberto Carvalho também bateu nessa tecla. Disse que das 43 delações fechadas até agora, só 11 pessoas estavam presas quando decidiram colaborar. O procurador defendeu as decisões do juiz Sérgio Moro e lembrou que só 5% delas foram reformadas por tribunais superiores. Na coletiva de imprensa, rebateu as queixas do governo petista de que as investigações da Lava Jato são seletivas. Não faz sentido, a meu ver, qualquer sentido que verbas de órgãos da administração federal favoreçam partidos da oposição. Então, o lógico é exclusivamente que as verbas de órgãos da administração federal favoreçam as pessoas que têm poder. Como o Davigo falou aqui, na verdade, quem pratica corrupção é quem está no poder. O procurador também rebateu as acusações de que a Lava Jato trouxe prejuízos econômicos para o país. A corrupção, ela vem junto com uma série de crimes que causam um prejuízo econômico gigantesco. E esse prejuízo econômico teria ocorrido independente da investigação da Operação Lava Jato. Então, realmente é um equívoco colocar na Operação Lava Jato culpa pelos problemas econômicos do país. E o juiz Sérgio Moro respondeu ao pedido de informações sobre a investigação de Lula, feito a ele pelo ministro Teori Zavascki. Moro diz no texto que há indícios de que Lula pode ter tentado obstruir a justiça ao ser nomeado para a chefia da Casa Civil. Ele pediu desculpas e provocou polêmica com a divulgação das conversas telefônicas gravadas durante a investigação. Deputados da base do governo escalam o ministro da Fazenda, Nelson Barbosa, para defender a presidente Dilma Rousseff na Comissão Especial do Impeachment. A comissão definiu hoje os primeiros depoimentos. Amanhã vão falar os autores do pedido de impeachment. O jurista Miguel Reale Júnior, ministro da Justiça no governo Fernando Henrique Cardoso, e a advogada Janaína Pascoal, professora da USP. Na quinta-feira, a comissão vai ouvir o ministro da Fazenda, Nelson Barbosa, e o professor da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, Ricardo Lodi Ribeiro, especialista em direito tributário. Os dois foram escalados pela base do governo para defender Dilma. A principal acusação contra a presidente é de ter feito manobras contábeis ilegais, as chamadas pedaladas fiscais, para fechar as contas em 2014. Nem a oitiva de amanhã e nem a oitiva de quinta-feira trarão nenhum fato novo para dentro do processo, mas para esclarecimento. O presidente da comissão, Rogério Rosso, do PSD, pediu serenidade e equilíbrio na análise do caso. Todos aqui, eu não tenho nenhuma dúvida, queremos prestigiar a democracia brasileira, o Estado democrático de direito, fortalecer as instituições e garantir o fiel cumprimento da Constituição e do ordenamento jurídico brasileiro.
Na próxima segunda-feira, dia 4, deve-se encerrar o prazo de 10 sessões do plenário da Câmara dos Deputados para que Dilma apresente sua defesa à Comissão Especial do Impeachment. No acordo com a oposição para evitar atraso no processo, o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, do PMDB, tem convocado sessões todos os dias, inclusive às segundas e sextas-feiras, o que não é comum. Depois do prazo da defesa, o relator terá 5 sessões de plenário para apresentar o parecer. A expectativa de Cunha é votar o pedido de impeachment na segunda quinzena de abril. O processo só segue no Senado se tiver o apoio de 2/3 dos deputados. O ministro Jacques Wagner, chefe de gabinete da Presidência da República, concedeu uma entrevista coletiva para comentar o rompimento do PMDB com o governo federal. De acordo com ele, o ato foi um atalho na democracia brasileira que irá aprofundar ainda mais a crise. Se alguém que vem carregado com 54 milhões de votos já tem a dificuldade, eu creio que alguém que não vem com essa mesma legitimidade terá dificuldade ainda maior. Se o partido sai, como fica? Mas aí não cabe a mim julgar, o mandato é do vice-presidente e cabe a ele. Politicamente eu acho, é por isso que eu digo, uma relação educada, mas eu acho que politicamente interditada. E por tudo isso, a presidente Dilma Rousseff fez uma alteração na agenda para evitar que o vice-presidente Michel Temer assuma o comando do país por 2 dias. Ela cancelou viagem que faria aos Estados Unidos na próxima quinta-feira. Dilma iria participar da 4ª Cúpula sobre Segurança Nuclear em Washington. E o desembarque do PMDB no governo é o tema do comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. A formalização do rompimento do PMDB com o governo Dilma conduz a uma conclusão óbvia. Cresceram enormemente as chances de o Congresso aprovar o impeachment de Dilma Rousseff. O brasileiro já está autorizado a perguntar para os seus botões o que será do país num hipotético governo do PMDB chefiado por Michel Temer. Se vingar o impeachment, Michel Temer vai propor um governo de união nacional. Com Itamar Franco, que assumiu a presidência no lugar de Fernando Collor, que sofreu o impeachment em 92, todos imaginavam que haveria um desastre. E aconteceu coisa boa, o Plano Real. Com Michel Temer, ninguém sabe onde vai dar. De concreto, por hora, apenas a evidência de que Michel Temer na presidência levaria junto para o Palácio do Planalto as sombras de personagens como Eduardo Cunha e Renan Calheiros. Quer dizer, Temer na presidência pode não ser uma solução, mas apenas um problema novo com o qual o Brasil será condenado a conviver. Boa noite. Mudando um pouco de assunto, né? Falando de saúde, diante do aumento de casos de H1N1, o governo do estado de São Paulo decidiu antecipar a vacinação contra a gripe. De acordo com a Secretaria Estadual da Saúde, as vacinas contra o H1N1, o H3N2 e a gripe B começarão a ser distribuídas já na semana que vem. Inicialmente, receberão a vacina os profissionais de saúde. A partir do dia 11 de abril, a vacinação será ampliada para crianças maiores de 6 meses e menores de 5 anos, gestantes e idosos da região metropolitana. Para as demais cidades do estado, a campanha de vacinação contra a gripe deve seguir o calendário do Ministério da Saúde, que tem o início previsto para o dia 30 de abril. Até o dia 22 deste mês, 38 pessoas no estado morreram em decorrência do vírus H1N1. 22 pessoas ficaram cegas em São Bernardo do Campo, na Grande São Paulo, por uma falha gravíssima de procedimento hospitalar. E um laudo técnico que investiga o caso apontou que não houve esterilização dos equipamentos cirúrgicos usados pela equipe médica em cirurgias de catarata. Familiares das 22 pessoas contaminadas durante o mutirão de catarata realizado aqui em São Bernardo do Campo, em janeiro, foram recebidas pela Secretaria Municipal da Saúde. Durante a reunião, que a imprensa não teve acesso, foram informadas as conclusões da Comissão de Sindicância sobre o caso. A sindicância constatou que os instrumentais cirúrgicos não foram esterilizados. Inclusive, ficou confirmado que a equipe médica não teria trocado os aventais nem sequer lavado as mãos, o que pode ter disseminado a bactéria entre os pacientes. O material usado nas cirurgias, que deveria ter sido descartado a cada paciente, foi compartilhado, ainda segundo a secretaria.
Eles estão tirando a culpa do hospital. A culpa está caindo mais na equipe, né? Do médico, das enfermeiras, né? Eu acho que todos têm culpa. O hospital, de clínicas, a prefeitura, a clínica e o médico. Os quatro. A Secretaria de Saúde de São Bernardo do Campo determinou o envio na íntegra do relatório da Comissão de Sindicância ao Ministério Público e à Polícia Civil para apurar as investigações. O relatório também foi encaminhado aos Conselhos Regionais de Medicina e de Enfermagem para apuração. E nós vamos ficando por aqui. A edição de hoje pode ser vista no site do Jornal da Gazeta. Boa noite, Gabriel. Tchau, até amanhã. Tchau para todo mundo. Pessoal, valeu pela companhia. Amanhã nós estamos aqui de volta. Uma boa noite. Você fica agora com A Máquina com Fabrício Capinejar. Até logo. Unifon recebe os irmãos Paulo e Chico Caruso no Tudo Seu. Daqui a pouco, 11 da noite. Assista agora A Máquina.